Não, agora quem deu sorte foi eu mesmo. Deu sorte porque eu tava lá no chão lá, miando só a bomba do rato lá, arriscado passar um gato lá e me comer. Esse caboclo passou lá e me pegou e trouxe pra aqui. Agora tá bem demais. Dá leite toda hora, bolacha, tudo quanto é trem. Eu sei que eu tô achando é bom. Se eu tivesse ficado lá, o gato tinha passado pra dentro. Tivesse ficado lá, o gato tinha passado pra dentro. É porque a mamãe só abandonou. Mamãe abandonou, eu tava pelado, não sabe voar. Não sabe voar, vai fazer o quê? Aí esse filho de Deus passou lá e me adotou. Me adotou, trouxe pra aqui, aí zela demais de mim. Zela demais. Esse caboclo é muito bom, rapaz. Esse caboclo aqui é filho de Deus mesmo, que é um caboclo pra fazer tudo que esse cara faz comigo aqui. É raro acontecer, mas esse cara aqui, esse é abençoado por Deus. Tá, já totalmente salvou minha vida, porque o gato ia passar pra dentro.